Alô? Alô? Pessoal, se já puderem tomar nos seus lugares, nós vamos começar aí em alguns segundos. Anteriormente, nós tínhamos comentado sobre a importância das colaborações com diversos atores nas iniciativas do CGI-BR e do NIC-BR, e na própria mesa de parceiros do OBIA. O Tuca comentou sobre um painel que teríamos posteriormente, durante a programação do dia, de um bom exemplo dessas relações colaborativas com outras instituições. O nosso painel agora, Experiência dos Observatórios Internacionais, tratará justamente dessa questão. Eu gostaria de chamar à mesa para iniciar, como moderador, Alexandre Barbosa, do NIC-BR, CETIC-BR. Em seguida, gostaria de chamar à mesa Ângela Eco, da GESIC. Continuando a composição da mesa no presencial, teremos Peter Kese, da OCDE. E Rodrigo Duran, da CNE. Participando também do painel na modalidade remota, teremos João Pitacosta, do ICAI. E Tânia Saba, do OBIA. Desejo uma excelente sessão para vocês e passo a palavra para Alexandre. Bom dia a todos. Um prazer estar aqui nesse painel. E esse painel, ele complementa muito o que já foi dito no primeiro painel, né? E ontem no lançamento, o Tuca mencionou que não era um lançamento, e sim um nascimento do OBIA, né? E o OBIA, ele já nasce com esse espírito de cooperação, como a gente viu no primeiro painel, né? Somos, na verdade, um conjunto de instituições, de organizações, produtoras de dados sobre a temática de IA. Mas não somente isto, nós nascemos também já com, digamos assim, irmãos internacionais, né? Temos aqui neste painel, várias instituições de vários países, né? E é muito interessante observar o que motivou a criação desses diversos observatórios ao redor do mundo, né? Temos aqui representantes da OCDE, representantes do Uruguai, que recém lançou também um observatório, do Chile, que tivemos o prazer de acompanhar o desenvolvimento e a criação, juntamente com o C4AI da USP, dos indicadores de IA, o indicador latino-americano de IA. Temos conosco remotamente o João Pita, que é do ICAI, que coincidentemente também é um centro irmão do CETIC, porque o CETIC é um centro de categoria 2 da UNESCO, o ICAI também é um centro internacional de pesquisa sobre IA, baseado na Eslovênia, mas tem uma atuação global. E também temos a professora Tânia, do Canadá, no Quebec, que está também à frente de um observatório que tem quase o mesmo nome do OBIA, é o OBVIA, né? Que também ela vai poder explicar. Mas eu queria dizer que já foi muito mencionado hoje por todos aqui que passaram aqui antes de nós a importância de ter dados, né? E dados de diferentes naturezas, sejam dados estatísticos representativos de uma determinada população, como o Fábio já explicou, né? No caso das pesquisas do CETIC, que são representativas dos seus universos, seja na área de educação, falando das escolas e de alunos, de professores, de coordenadores pedagógicos, seja na área de saúde, nos estabelecimentos de saúde, com gestores, hospitalares ou com profissionais, médicos, enfermeiras,
seja nas empresas de mais diferentes setores da economia, né? Indústria, transformação, comércio, serviços, seja na área de governo, falando também dos mais diferentes naturezas de organizações públicas, das diferentes esferas de poder, ou seja, esses dados, quando representativos, eles representam a adoção e, eventualmente, a identificação de oportunidades e barreiras que esses atores encontram no uso de IA. Mas também tem outros observatórios de natureza mais teórica, mais conceitual, de pesquisas qualitativas que buscam entender tendências, né, aspectos éticos, de direitos humanos, de transparência, que são dimensões, muitas vezes, difíceis de serem quantificadas por meio de instrumentos de um questionário, né, de uma survey, de uma pesquisa. De maneira que temos aqui, nesse conjunto de panelistas, não só países e diferentes organizações, mas também diferentes motivações. E eu diria que, ao longo dessa história, né, ontem o Tuca mencionou um pouco da trajetória, desde o momento em que o Ministério da Ciência e Tecnologia, quando tínhamos a EBIA, designou o NIC-BR como sendo o coordenador dessa implementação, né? E esse nascimento foi atraindo parceiros nacionais e internacionais. Algumas instituições que estão aqui neste painel foram fundamentais também para que a gente pudesse inspirar o próprio portal com as suas funcionalidades, como foi o caso do Observatório de Políticas de IA da OCDE, né? Temos uma grande cooperação e o NIC-BR atua no grupo de especialistas da OCDE que debate a questão da medição de IA, e também o IRCAI, que já tinha naquela época, há 2 anos, o João vai poder confirmar isso, um observatório sobre IA e desenvolvimento sustentável, de maneira que esses, particularmente esses dois parceiros internacionais, deram muita contribuição. Ao longo desse caminho, há um ano e meio, mais ou menos, juntamente com a CENIA, tivemos, o C4AI foi convidado, que nos envolveu, discutindo o índice latino-americano de IA, que já vai agora para a segunda edição, acho que o Rodrigo vai poder também falar sobre isso, de maneira que é um grande prazer estar aqui com todos vocês. Eu vou seguir uma ordem e pedir que os nossos panelistas se limitem a 10 minutos para esta apresentação. E vou começar com o João Pita, do IRCAI, para que ele possa nos contar um pouco dessa história, né, e uma perspectiva mais de IA para o desenvolvimento sustentável. E como é que esse observatório que foi criado pelo IRCAI consegue ser uma plataforma de cooperação, que é o que nós, no fundo, também queremos para o Observatório Brasileiro, que nós sejamos um hub de cooperação entre outros centros de IA e outras iniciativas de IA. Então, João, você está com a palavra, por gentileza, você tem 10 minutos. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado por esse convite. É, sem dúvida, um prazer e de grande entusiasmo estar aqui nesta celebração para o lançamento do tão esperado Observatório para a Inteligência Artificial. Uma vez que este é um painel internacional, eu vou continuar em inglês, mas vou poder responder qualquer pergunta em português, espanhol ou qualquer outra língua. Então, IRCAI is the International Center for Artificial Intelligence. Então, IRCAI é um centro para a inteligência artificial e nós temos como maior foco a inteligência artificial para a sustentabilidade. With the engagement on the sustainable Nós estamos engajados para as metas de desenvolvimento, sustentabilidade e governança e para as Nações Unidas e para a proposta das Nações Unidas para 2030. O IRCAI, ele é um braço da UNESCO também. To accelerate
que visa acelerar as capacidades e habilidades em termos de inovação de políticas, em termos de capacity building, alcançando uma escalabilidade global, empoderando colaboração na área de pesquisas, mas também em vários outros setores da sociedade. Global discussion on Promovendo essa discussão global sobre sustentabilidade do IA. Mais especificamente, nós e outros membros do CETIC, que talvez também conheçam, estamos estabelecendo uma rede para inteligência artificial. E essa rede está sendo implementada em escala global. E é exatamente essa discussão que estamos tendo sobre troca de ideias, pesquisas, para melhorar e acelerar o processo de inteligência artificial. Uma das atividades do IRCAI seria, sabe, com competições, premiações. Nós temos também uma publicação interna com um foco sobre inteligência artificial para o desenvolvimento sustentável, para dar exatamente voz a essa pesquisa e também em relação às diferentes perspectivas e aspectos. Juntamente com a implementação, ou das recomendações, melhor dizendo, que fazem parte da UNESCO, nós estamos seguindo as posições apresentadas pela mesma. Agora, para falar um pouquinho mais sobre o observatório que nós estamos formando, nada mais é do que uma plataforma para uma pesquisa colaborativa que tem suas que visa entender qual é o impacto da inteligência artificial de acordo com as metas sustentáveis de desenvolvimento de governança, que fornece não apenas novidades, relatórios e dashboards, mas também apresenta mensagens importantes com foco na capacidade em que exibe-se os desfechos dessa pesquisa através do monitoramento de AI e o seu sistema. Além disso, também promove a pesquisa por si só e provê dados e informações a respeito das ferramentas e os mecanismos de funcionamento de IA. A pesquisa seria na área de sustentabilidade e desenvolvimento de governança e como IA consegue seguir esses requisitos do SDG. Nós temos uma série de indicadores mensuráveis, news media, notícias da mídia, também informações científicas, políticas, alinhadas à educação. A educação é uma parte fundamental para a sustentabilidade. E também a parte de inovação ambiental para alcançar a sustentabilidade ambiental. Quando pensamos nas metas de desenvolvimento de governança sustentável e todos os assuntos pertinentes a essas metas, isso está bem formatado, eu diria. Como, por exemplo, no setor da saúde, oncologia, alguns setores da educação, da indústria. Mas ainda há muito mais a ser feito. E podemos juntos criar tudo isso dentro do contexto de IA, doenças raras, pobreza, fome e assim por diante. Para tal, temos um projeto piloto que eu irei brevemente descrever. Na verdade, são três resultados distintos a partir desses programas pilotos do nosso observatório, realizados no nosso observatório. O observatório, por exemplo,
ajuda a entender qual que é a sustentabilidade hídrica a partir de diferentes pontos e como que essa sustentabilidade pode estar ou não relacionado às mudanças climáticas. A empresas e agências governamentais recentemente desenvolveram-se com eles ainda esse ano um desafio para os alunos de PhD na construção de soluções viáveis que pudesse atender à sustentabilidade hídrica de maneira inteligente. Exatamente como estamos fazendo agora com relação a esse novo centro de IA que está sendo criado na Arábia Saudita. Doenças raras é um bom exemplo, é o nosso piloto 2. Com doenças raras, nós empregamos as capacitações de machine learning e IA e pacientes e médicos que precisam desse apoio para essas mais de 7 mil doenças raras, em que a sua maioria são genética. Não há muito investimento ainda sendo feito nessa área, então poderia ser muito bom se mais investimentos fossem alcançados. Isso está sendo feito através de publicações na área médica sobre essa necessidade de um foco e para apoiar essas ideias. E, por fim, Open Education, Educação Aberta, que é um projeto que estamos realizando em conjunto com a Unesco e a Brasília. A Unesco, através da OER, que seriam Recursos Educacionais Abertos, e a partir de um portal de coalizão dinâmica, ajudam os alunos a ter um melhor acesso a material de qualidade. E a nossa meta é entender como que isso pode ajudar, como esse plano da Unesco pode ajudar a sustentabilidade e desenvolvimento de uma governança adequada nessas três áreas pilotos. Aqui algumas das rostos que trabalham para o IRCAI e, se tiverem qualquer pergunta, terei prazer em respondê-las. Muito obrigada. Bom, como foi apresentado pelo João Pita, quando a gente fala da Agenda 2030 do Desenvolvimento Sustentável, IA é absolutamente fundamental em todas as áreas, né, dessa agenda. Vamos passar agora para o nosso continente aqui, para a América Latina. Eu gostaria de convidar o Rodrigo Duran, que é diretor executivo do CNI, o Centro Nacional de IA no Chile, e responsável também pelas áreas de transferência de tecnologia e divulgação, e diretor do Índice Latino-Americano de IA, que eu mencionei, o ILIA, que está agora na sua segunda edição. Então, a gente já tem dois pontos de medição, né? Como que os países da região estão na adoção e uso de IA. Rodrigo, você tem 10 minutos. Thanks a lot, Alexandra and Nick. Muito obrigado, Alexandre, equipe da UBIA, muitíssimo obrigado e parabéns pelo lançamento, ou nascimento, não é, deste observatório. Eu não falo português, não é? Nem vou tentar. Eu acho que o inglês é mais democrático do que o espanhol, porque espanhol e chileno são de difíceis compreensão. Vou ficar aqui no meu inglês de qualquer forma. O Alexandre fez a apresentação. O CENIA é um centro de pesquisa em inteligência artificial, é um centro de pesquisa, não é? Mas nós começamos há 2 anos, quase há 3 anos, com o nosso trabalho. Eu acredito que o que mais nos motivou para começarmos a coordenar várias organizações na região da América Latina com o índice de AI é que não havia informação sobre qual era a situação real de AI na região. Eu tenho uma apresentação, se puderem mostrar, por gentileza. Vou aguardar um momento. Ok.
Mas vou continuar a falar. É fácil. No começo do projeto, eu não sei quem mais está aqui, mas nós contactamos uma primeira pessoa no Brasil aqui para fazer colaboração no Conselho Contínuo. O João nos contatou com o Alexandre e toda a equipe do NIC-BR. E foi incrível, porque eles tinham essa visão sobre a necessidade de ter robustez estatística, algo que nós não tínhamos, porque era a nossa primeira iniciativa. Mas ajudou muito a criar um índice que se tornasse confiável para muitas partes interessadas, tanto públicas quanto privadas. Eu acho que o centro do nosso trabalho é a colaboração com o Alexandre e com vários outros que estão aqui conosco hoje, que fazem parte do nosso comitê diretivo técnico. E este comitê é composto por 6 pessoas dos 19 países em que fazemos mensuração. E o trabalho deles é analisar os indicadores que estamos analisando e ver, olha, isso se encaixa no meu país ou não. Eu insisto que é algo que tem que ser confiável, algo robusto. Quando começamos com este projeto, nós queríamos fazer só para 5 países, mas depois começamos a expandir e agora são 19 na próxima versão. Será lançado no dia 24 de setembro. Acho que nós alcançamos algo que era o objetivo no começo, entender onde estão as lacunas de capacidade e as oportunidades da nossa região no desenvolvimento de inteligência artificial. Eu tenho alguns exemplos disso para lhes mostrarem na minha apresentação, mas vou representando de qualquer forma. Em primeiro lugar, nós entendemos que havia muitos dados disponíveis na região. Acho que agora sim. É um projeto de colaboração que tem muitas pessoas. São 354 pessoas que trabalharam na primeira versão. Agora nós temos cerca de 500 pessoas. É um projeto coordenado, mas não é o nosso projeto só. É um bem público. Não é algo só nosso. Nós temos a parceria e colaboração de várias instituições na região. O que fizemos? Como lhes disse, é um índice que considera o contexto material, social, o contexto da América Latina. E para medir e comparar a performance relativa de países. O componente relativo, quer dizer, a comparação da América Latina e dos seus países dentro do contexto da América Latina. Isso é muito útil para os responsáveis pelas políticas públicas. É possível aprender lições de contribuições específicas. Não precisa olhar para Singapura, Coreia, basta olhar para o seu vizinho, que fala a mesma língua, que tem a mesma cultura. É muito mais útil para desenvolvermos boas políticas, não é? Este índice na América Latina tem 3 dimensões: fatores contribuidores, pesquisa, desenvolvimento e adoção e governança. São as três dimensões. O primeiro objetivo são os elementos que possibilitam o ecossistema de AI. O segundo é a maturidade daquele ecossistema. Quanto à transferência de tecnologia, de pesquisa estão presentes. E a governança, que é a estrutura normativa. Nós medimos 82 indicadores nessas 3 dimensões. Eu sempre menciono isso, quer dizer, as considerações metodológicas, a priorização de fontes de dados abertos e auditáveis em vez de fontes primárias. Há poucos indicadores que nós começamos do zero. A maioria deles já são reportados para vários organismos que já fizeram uma auditoria prévia.
Os scores que verão vão de 0 a 100 e refletem uma performance relativa dentro da América Latina. Não é extrapolável para outros países fora da América Latina. Nós estamos trabalhando no lançamento, já disse, em 24 de setembro, uma segunda versão, com esses índices. Nós aprendemos 4 lições na primeira versão. Primeiro, falta de dados comparáveis, e vamos falar disso. Em segundo lugar, o interesse de todas as partes interessadas públicas e privadas para o entendimento do contexto regional. A demanda sobre os fenômenos específicos, o mercado de emprego, gênero, pesquisa. E a quarta lição, e a mais importante na minha opinião, colaboração e transparência é essencial para a confiança. Nós temos 600 páginas, não é? Neste índice, mas nós temos ali a metodologia para a reprodução de todos os diferentes indicadores. Todo mundo pode chegar às mesmas conclusões e nós chegamos tendo acesso aos dados. O que é de novo nessa nossa versão? Nós temos indicadores de ética, o gap de gênero e o impacto sobre a força de trabalho. Nós temos também uma expansão da cobertura territorial para 19 países e temos também o impacto econômico da IA generativa sobre os países. Os principais achados. Em primeiro lugar, é uma região muito diversa e algo que faz sentido para nós nesta sala, mas na Europa, na Ásia, na América do Norte, eles tendem a ver a América Latina como o quintal dos Estados Unidos. E não é verdade, não é? Em segundo lugar, nós começamos o fenômeno desse dreno cerebral, não é? Essa drenagem das nossas capacidades. Vejam aqui onde nós temos as publicações. Quando a pessoa publica na América Latina, qual é a sua trajetória? E há poucas pessoas que até vão embora, muitas até saem da América Latina e voltam depois. E uma outra coisa interessante é que os nossos ecossistemas estão cada vez mais maduros. Nós começamos com 97% de pessoas treinadas fora da América Latina para uma média agora de 60% em 2022. Nós temos um ecossistema mais maduro em termos de treinamento e qualificação. E também para onde essas pessoas vão, de onde elas vêm e há mudanças nessas tendências. Algo muito interessante é a elevação da China como um local, um destino de treinamento. Como eu disse, nós vimos esses vários dados e nós temos a capacidade aqui de governança de dados, mas há pouco impacto. Uma hipótese que nós temos é, por que isso está acontecendo? Talvez tenha a ver com a falta de capacidade computacional na região. Nós mostramos isso a vários dos parceiros e isso acabou gerando este estudo pelo CAF, que é o Banco de Desenvolvimento de Cooperação da Região Andina. Eles fizeram um investimento na capacidade computacional de 4 países, o Chile, a República Dominicana e 2 outros países. O interessante é que nós podemos ver que a força de trabalho está atrás dos outros países. Nós comparamos a penetração competitiva das habilidades relacionadas à AI, habilidades básicas e as habilidades mais avançadas. O Brasil até tem um bom desempenho, mas o Chile não. E com essas informações, nós usamos o google.org e foi aprovada, então, uma bolsa para fazer um programa de letramento sobre a inteligência artificial para empresas e trabalhadores no Chile. E nós temos aqui investimento do setor privado. Vejam os valores em 2022.
muito menor do que os indicadores diziam primeiro. Mas por quê? A hipótese é que os nossos gestores e os tomadores de decisão do setor privado não entendem a tecnologia. Com o banco IADB e uma outra instituição local no Chile, nós desenvolvemos um programa de treinamento para gestores, executivos, um treinamento em inteligência artificial. Já treinamos 200 pessoas e estamos agora acompanhando a evolução desses profissionais. Meu tempo acabou, mas eu agradeço a todos e eu espero que tenha sido útil. Nós estamos lançando a segunda versão no dia 24 de setembro e, se quiserem e tiverem perguntas, eu estou à disposição, estarei aqui o dia todo hoje. Muito obrigada. Muitas graças, Rodrigo, e felicitações. For us at Nick. Para nós outros, para nós do Nick.br. Confundiu as línguas. Para nós é um prazer ter um papel também na construção desse índice e também prover dados. Alguns dos dados que são alimentados no índice, no ILIA, eles são provenientes do CETIC. Não todos, porque a gente não tem todas as naturezas de dados que são monitorados. Mas a felicitação pelo segundo ano de divulgação. E agora vamos passar a palavra para a professora Tânia Sabá, da Universidade de Montreal, no Quebec, no Canadá, que é um especialista na temática da transformação do trabalho, da força de trabalho, questões geracionais de envelhecimento, e que também está à frente do Observatório Internacional sobre os Impactos Societais da IA e do Ambiente Digital, que é o OBVIA, é quase igual o OBIA, tem um V no meio, e o Quebec também detém, né, um nível de organizações muito avançadas no desenvolvimento de pesquisa aplicada em IA, e também o Observatório, que para nós também foi um grande motivo de inspiração ao ver a natureza de pesquisa e de estudos mais ligado à área social desenvolvida. Professora Tânia, você tem 10 minutos. Hello everyone. Thank you very Olá, much. Bom dia. Muito obrigado, Alexandre. É um prazer estar aqui e poder lhes falar. E parabéns ao lançamento do OBIA e o seu primeiro seminário. Estou muito feliz de estar aqui. Conseguem ver a apresentação? Está bem? Eu vou começar apresentando o OBVIA, que é um observatório internacional de impactos sociais e societários das tecnologias digitais e de inteligência artificial. Foi uma iniciativa de Quebec, financiada pelos fundos de Quebec. E como o Alexandre disse na sua apresentação, o Montreal está se tornando um dos principais hubs de desenvolvimento de inteligência artificial. E o governo percebeu que seria importante ter um hub diferente sobre impactos sociais também. E a primeira iniciativa foi em 2019 e foi renovada neste ano. Nós estamos agora na nossa segunda edição do Observatório. Como já foi dito, eu vou lhes mostrar um pouquinho sobre a estrutura, essa parte de divulgação e os desafios que nós hoje enfrentamos praticamente diariamente na OBVIA. Vamos primeiro falar da estrutura. A estrutura tem três pontos principais. Nós precisamos avançar o conhecimento em termos de como os aspectos de inovação tecnológicos e sociais podem ser mais responsivos, sustentáveis e éticos. Isso, mais uma vez, só analisando o impacto social da inteligência artificial. Nós temos também a geração de conhecimento baseado em evidência e a resposta que isso tem aos desafios levantados pela inteligência artificial, quais são os seus impactos sociais, e também a disseminação de informação, a divulgação, observando as várias partes interessadas, organizações, instituições, empresas, comunidades, sociedade civil,
todos estão incluídos, de certa forma, neste nosso foco, que é exatamente pessoas, biosfera e o bem comum do uso da inteligência artificial. A Obvia traz uma rede de pesquisa que reúne conhecimento de mais de 250 professores e pesquisadores na área de ciências humanas, ciências sociais e também em ciência, engenharia e na saúde. E reúne, além disso, mais de 20 das instituições universitárias de Quebec. É uma iniciativa bastante robusta do Fundo de Pesquisa de Quebec, dizendo então à comunidade de pesquisa, eu vou financiar só um observatório, ou seja, trabalhem juntos, reúnam os seus conhecimentos e criem um único projeto, que nós vamos financiar um só. E eu quero que praticamente todas, ou a maioria das universidades, façam parte disso. E foi bom, porque acabou reunindo várias universidades, a Universidade de Montreal, McGill, Concordia, e vários outros, como podem ver neste slide. Nós estamos criando uma colaboração internacional também. Desde o começo, o nosso objetivo era trabalhar com Quebec, dentro do Canadá, claro, mas também em colaborações internacionais, que isso é algo essencial hoje em dia. E é um grande prazer fazer parte hoje deste seminário. Além disso, é bastante interessante dizer, acho que eu estou trocando os slides um pouco rápido, perdão. O que nós fizemos foi, o óbvio agora, em termos de disseminação e impacto que ele tem, ele é determinado pela colaboração com a indústria, com os desenvolvedores de inteligência artificial. Nós trabalhamos muito com autoridades públicas, nós sempre temos o diálogo também com os ministérios, com o Congresso, com os políticos, com os vários ministérios, educação, indústria, economia. Isso tudo é parte das nossas reuniões e dos nossos diálogos, e a sociedade civil também. Nós temos eventos especiais em que damos voz à sociedade civil sobre como a inteligência artificial está envolvida. Eu até diria que isso está baseado em 5 pontos-chave. Primeiramente, informar. Muito da tomada de decisão falha sobre a informação do impacto social que a inteligência artificial irá causar. Segundo, criar conscientização, onde pesquisadores, através de arcabouços de governança e modelos de IA, funcionam. Desenvolver habilidades, já foi mencionado, não é, pelos palestrantes que me antecederam, mas muito importante desenvolver novas habilidades através de crescimento individual e de capacidades organizacionais e coletivas. Reforçar a rede. A inteligência artificial precisa que trabalhemos juntos e envolva todos os stakeholders para empoderar realmente essa capacitação dos envolvidos. Também é muito importante enfatizar que o que nós fizemos foi trabalhar com base em temas científicos. Isso foi feito na primeira edição do Obvia. Nós tivemos 7 eixos de acesso ou matrizes com as quais trabalhamos juntos. Primeiro, ética, governança e democracia. Indústria, trabalho e emprego. Eu faço parte desse número 2 porque eu trabalho com relações industriais, então eu trabalho muito próximo com a empregabilidade e trabalho junto à indústria. Saúde sustentável, que vai ter o seu impacto também, depois educação e empoderamento, lei, cyberjustiça e cibersegurança, artes, mídia, diversidade cultural e desenvolvimento sustentável e ambiental. Cada um dos acessos
tem o seu diretor científico e um comitê que trabalha primeiramente a respeito da agenda de pesquisa e também umas as atividades de mobilização de conhecimento, publicações, recebemos bolsas escolares também e também financiamento para programas especiais. Cada um é responsável pelo seu próprio programa, então, é assim que funciona. O que ocorreu na segunda edição, entretanto, nós pensamos, tá bom, mas precisamos mais do que um processo transversal, precisamos ter uma outra abordagem. Como intensificar o diálogo entre os acessos? Não queríamos simplesmente ter o diálogo e os pesquisadores trabalhando em apenas um dos eixos. E foi aí que a governança científica se desdobrou a partir de um comitê diretivo. Nós temos Laís, que é CEO da Óbvia, mas nós temos também um programa, um diretor de programa científico e de bolsas, que é o Philip Jackson, para ter certeza que todas as bolsas e financiamentos de recursos estejam distribuídos de maneira igualitária. Temos Quebec, Canadá. Quebec, no Canadá, está ciente a respeito das necessidades de uma melhor representação feminina para a população indígena, para aqueles que são discriminados e que apresentam necessidades especiais. Por isso, nós temos aí um diretor de equidade, inclusão e diversidade, porque queremos realmente estar alinhado a esses objetivos, que é a Tânia Saba. Nathalie, ela é responsável pelos instrumentos de mensuração e de monitoramento. Karine é responsável pela sociedade civil para garantir que a sociedade civil seja bem atendida e que possua acesso a todos os possíveis eixos. Steve Jacob é diretor de colaboração com a administração pública e qual é o impacto na política pública. Pierrick é responsável por avaliar a dinâmica dentro das pequenas de pequeno, médio porte. A nossa economia é composta por mais de 90% de empresas, organizações de pequeno e médio porte, e a inteligência artificial é uma grande questão para essas empresas de pequeno e médio porte. Por isso que nós temos esse comitê que trabalha em colaboração com essas pequenas e médias empresas. E Marc Antonier, ele é o diretor de colaborações internacionais. Bom, nós temos estruturas específicas, como, por exemplo, em termos de justiça social, IA, cibersegurança, educação e alguma colaboração com amigos que trabalham com as relações digitais internacionalmente. Algumas publicações, as publicações ajudam, sabe, a mobilizar e trazer o conhecimento que é capturado pela Óbvia. E eu gostaria de concluir os meus comentários apresentando os desafios. Sim, esse é o nosso sexto ano trabalhando no Observatório Óbvia, mas ainda assim nós estamos lutando, estamos em busca de soluções e queremos ter colaborações entre setores. A inteligência artificial está mais isolada, né, da parte com a parte técnica e científica, mas existe também a diversidade e as ciências sociais que devem se juntar também a essa parte mais técnica, em que todos os envolvidos sentem-se ao redor da mesma mesa para discutir todos os pontos que são pertinentes, não apenas técnicos, mas também sociais e os seus impactos. O impacto social, como eu já disse, ele deve se tornar essencial e não cheio de incertezas. Nós precisamos priorizar a evitar as desigualdades enquanto focamos na ética e no desenvolvimento responsável de IA. Existe, sabe, essa sensibilidade, mas como fazer as coisas, torná-las reais? Talvez através de uma revisitação dos arcabouços e das metodologias, que está nos forçando a mudar um pouquinho
mesma forma como pensamos, e para isso é necessário fazer uma transição da avaliação para a experimentação. Eu sei que é muito mais fácil falar do que fazer, mas ainda assim é necessário alavancar colaboração através de plataformas inovadoras, especialmente quando estamos trabalhando com organizações de porte intermediário. Coletar e compartilhar dados. Eu estou ansiosa para saber o que, que o próximo palestrante tem a ver sobre essa parte de coleta e compartilhamento de dados. Nós trabalhamos com o Instituto de Estatística Canadá, o Ministério de Desenvolvimento, Ciências e Inovação, e juntos com eles trabalhamos em conjunto, mas também temos a nossa própria pesquisa individual. Como sabem, não é fácil coletar dados como esses. O principal desafio que estamos enfrentando e que estamos tentando melhorar nessa segunda edição da Óbvia, é a transferência de tecnologia através de disseminação. Os pesquisadores gostam de escrever artigos científicos e mais de cunho acadêmico. Entretanto, a nossa responsabilidade junto à comunidade. E isso só pode ser feito através da disseminação do conhecimento em tempo oportuno, e não depois de 3, 4 ou 5 anos. E também precisamos acompanhar os avanços internacionais. Quebec, Canadá, está envolvido em algumas áreas, não é, de avanço, entretanto, em outras estamos um pouquinho atrasados em, com relação à legislação, ou com relação à privacidade, ou ainda com relação ao melhor arcabouço no uso da inteligência artificial. E precisamos estar sempre na dianteira da inovação e pesquisa, e para isso é necessário colaboração internacional. Com isso, concluo e agradeço. Então, pelo menos espero que tenham entendido um pouquinho o que a Óbvia faz no Canadá. E uma abordagem sustentável e humanística é necessário para o desenvolvimento de IA. Obrigado, professora. De troca de experiências e conhecimentos, e que possamos contar com essa experiência do Óbvia no Canadá. Muito obrigado. Vamos passar agora para falar espanhol. Né? E eu gostaria de apresentar a Angie Lecot, da Agência de Governo Eletrônico e Sociedade da Informação do Uruguai, a GESIC. E Angie, ela é gerente de dados e inteligência artificial na área de tecnologia da informação da GESIC, dessa agência, que está ligada à presidência da República do Uruguai e é responsável por promover o desenvolvimento do governo digital e da sociedade da informação. E, recentemente, lançaram também um observatório de IA. Angie, você tem a palavra. 10 minutos. Muito obrigada. Bueno, buenos días a todos y a todas. Muito obrigada, bom dia a todos e todas. Agradeço muito o convite para participar do evento e parabenizo também a todos os panelistas e a Óbvia pelo processo que organizaram. E ontem também vi um pouco dos resultados da divulgação. E os observatórios acabam fazendo isso ao publicarmos uma página. Realmente temos que olhar para todo o processo por trás desse trabalho. E leva muito tempo. Estou aqui para falar um pouco sobre o processo que nós iniciamos há alguns anos no Uruguai, para também nos alinharmos com essas atividades, um passo a mais neste trabalho, para termos o primeiro observatório de inteligência artificial voltado à administração pública. Como o Alexandre comentou, existem vários tipos de observatório. O que nós publicamos agora no final de julho tem este foco na administração pública. Como surgiu este observatório? Bom, ele nasceu em 2020, Nós começamos a trabalhar em nossa primeira estratégia, publicamos a primeira estratégia de inteligência artificial para a administração pública, com pilares como governança, onde tínhamos objetivos que primeiramente eram muito tímidos, comparados com o que temos hoje. Olhamos para trás e pensamos, um dos objetivos que tínhamos era conhecer o ecossistema da inteligência artificial em nosso país. E depois, por outro lado, tinha a parte de geração de capacidades, capacitação
colaboração, criar espaços de conhecimento. E um pilar também importante para nós, na ocasião, eram as recomendações que poderíamos dar sobre o uso responsável da inteligência artificial. Para nós, na época, seria uma questão de produzirmos guias, manuais para administração pública e com um foco muito importante na transparência para a cidadania, como mecanismo de prestação de contas também. Outro pilar, e não menos importante, é também o foco na cidadania. Cidadania e inteligência artificial. O objetivo era sensibilização cidadã, o empoderamento. Falamos muito disso e, às vezes, os países não chegam a esse empoderamento real, não é? Do cidadão, da sociedade civil. Continuamos procurando um instrumento que pudesse nos ajudar a atingir todos esses objetivos. Não seria o único, porém, um entre muitos. E pensávamos também no alcance, estratégia. A primeira estratégia de inteligência artificial surgiu a partir do trabalho que fizemos na administração pública com alguns setores, mas com foco na administração pública mais forte. Queríamos abrir um pouco mais esse espaço, identificando ali aquele alcance que nos pareceu mais natural, seriam os planos de governo aberto. Estabelecemos o 5º plano de governo aberto em 2021, começamos a execução em 2022. E pudemos contar com este observatório, ou seja, já tinha muitas responsabilidades do observatório, queríamos que ele promovesse o uso responsável, ético da inteligência artificial e, ao mesmo tempo, que fosse seguro, que pudesse ser implementada com segurança a inteligência artificial no Estado e mais. Queríamos fortalecer aquele ecossistema que ainda não havíamos identificado. Queríamos atribuir todas essas responsabilidades, portanto, a essa esfera. Começamos a trabalhar no observatório, convocamos diversos setores, academia, sociedade civil, setor privado, organismos multilaterais, setor público, para trabalhar neste desenho do observatório. Durante 2022, tivemos várias instâncias. Trabalhamos primeiro no desenho geral, que queríamos que tivesse no observatório, depois focamos mais no conteúdo, o que teríamos exatamente como conteúdo, mas sempre pensando na transparência, que seria primordial. Trabalhamos durante 2022, em 2023 começamos a fazer um levantamento dos casos de uso do Estado e gerais, aqueles já identificados, outros em etapa de produção, em diversas etapas. E no ano passado, iniciamos o processo de revisão da estratégia de inteligência artificial para a administração pública, para que se tornasse uma estratégia nacional. Foi mais um insumo usado nas reuniões que seguiram. Em julho deste ano, contamos com o nosso primeiro observatório de inteligência artificial do país. Para falar um pouco do produto, respondendo a tudo aquilo que queríamos fazer, a todas as nossas metas, queríamos ter um espaço de conhecimento, onde poderíamos nos comunicar com cidadãos, com o setor público, onde os organismos poderiam encontrar um espaço de referência e abrir a participação de outros atores, onde pudesse haver um intercâmbio. Então, publicamos os casos, atualmente temos 27 casos publicados, apostamos também em proporcionar um marco de referência, porque já estávamos trabalhando na revisão de estratégia de IA, criando nossa estratégia de dados há algum tempo. Porém, às vezes é difícil encontrar a forma de divulgar quem serão nossos parceiros, quais temos sinergias para trabalho conjunto. E nós, como apoio a este processo, já estava em andamento, aderimos às recomendações da ética de inteligência artificial da Unesco e aplicamos a avaliação proposta pela Unesco para verificar se está estávamos preparados para enfrentar os desafios que a tecnologia apresenta. Também criamos guias
para essas políticas, como é a metodologia para criarmos essas estratégias. Estamos também divulgando no observatório e as recomendações. Bom, com relação à cidadania, nós estamos nos baseando nisso, olhando para isso, temos os índices, o índice latino-americano de inteligência artificial, o índice global de responsabilidade, de cidadania. Tudo isso está sendo considerado por nós. Além de todo o desenho e nosso trabalho, estamos começando, e já desde o início consideramos, como podemos complementar o trabalho de outros observatórios para continuar crescendo. Tenho alguns poucos dados aqui que eu apresento para mostrar um pouco do que nós coletamos de todos esses casos inicialmente. Vemos que 63% dos organismos aos quais nós enviamos a pesquisa não responderam, mas, de qualquer forma, os 27% que responderam foram valiosos. Por quê? Estamos trabalhando sobre essas respostas, identificamos casos também para trabalhar. Isso nos ajuda a saber que caminho devemos tomar, quais são as necessidades apontadas por estes organismos que nós podemos apoiar. 27 casos foram reportados, a maioria aqui, na verdade, fala de mensagem automática, linguagem natural, processamento de imagem, para dar uma ideia. E outro aspecto importante nessa consulta, os contatos com a equipe, vimos uma porcentagem de especialistas que não são de TI, são especialistas em cada área, educação, tínhamos ali pessoas com conhecimentos dessa área específica. Este foi um achado muito importante também. Também publicamos isso também, em referência com o que foi dito anteriormente, demos guias, critérios, recomendações para transparência algorítmica. Não entramos muito no algoritmo, na avaliação do algoritmo, mas quisemos mostrar a cidadania com transparência. Bom, em que casos a inteligência artificial está sendo usada? Como ela está sendo aplicada? Temos ali as fichas, solicitamos informações básicas, porém amplas, e fornecem um contexto geral. E essa guia de transparência também reúne estes diversos atores através de um processo participativo. Também trabalhamos com o governo aberto para acesso à informação pública. Temos essa responsabilidade, esse compromisso para a guia de transparência algorítmica também. Trabalhamos com unidades de proteção de dados pessoais, Observatório de A, convidamos para essa troca um conjunto de pessoas participando do intercâmbio e a comunidade de inteligência artificial para a administração pública. Agora, está aí terminando. A sustentabilidade é o nosso grande desafio. O primeiro marco é dizer, bem, temos um espaço onde a sociedade civil encontra referências, os organismos públicos também, isso já existe. Como continuar? Queremos, claro, estabelecer a governança e institucionalidade do observatório. Será vital para sua sustentabilidade ao longo do tempo. Na fase 2 dos casos, queremos aprofundar informações. Fomos tímidos nisso de procurar identificar tudo o que pudéssemos inicialmente, depois sim, aprofundaremos. Ter a publicação proativa de casos. Queremos sempre que a informação seja pública, para que o cidadão não tenha que ir e solicitar, tem que ser proativo. Sermos um centro de referência, criar comunidades de prática em torno do observatório, e queremos continuar crescendo em termos de escopo, conteúdo, alcance. Teremos uma estratégia nacional de inteligência artificial, queremos que o observatório acompanhe realmente esse caráter nacional. Hoje também falou-se do monitoramento, fiscalização, estratégias. Estamos avaliando também nossa estratégia de fiscalização que vamos ter no observatório ou não. E estes são os desafios que encontramos. Esperamos encontrar parceiros que nos ajudem a superar esses desafios e continuar trabalhando com os que já estão conosco. Obrigada. Muito obrigado, Angie.
Last but not least, gostaria de convidar o Peter Ketzer, que é um especialista em IA, em ciência de dados do Instituto Joseph Stefan, na Eslovênia, e também ligado ao RKI, mas que está envolvido como arquiteto de dados sênior no projeto de dados do Observatório de IA da OCDE. Peter, você tem a palavra. Thank you. I'll have an Muito obrigado. oral presentation without Eu tenho uma breve apresentação. So, I joined OECD 7 months ago. Eu, há 7 meses, me juntei à OCDE. As I mentioned, as a Como eu disse ontem, né? data architect, I'm coming from industry. Eu venho da indústria. I've been in AI E eu já trabalho for na área de IA almost 32 years. I've joined this há 32 anos, porque institute eu right trabalhei no after Joseph graduation, so Institute, onde eu fiz a minha formação, a minha educação, em and I've been 92. partly in the E academia, partly in the eu industry. trabalhei My last parte na academia, job ended, parte na indústria. I had a presentation yesterday Ontem eu fiz a minha for apresentação, só estou adicionando aqui para aqueles I que was não leading estavam the aqui AI ontem. department in a Eu era do general departamento marketing, de online marketing inteligência department. artificial de uma empresa de marketing I had this digital. opportunity to join E OECD eu fui convidado para me juntar à OCDE e trabalhar no, level na parte técnica de and arquitetura de this dados. sort of I consider it as a E mission. eu acho que é quase uma missão, não é? In order to Eu me juntei a eles it's a unique situation and nessa I think situação muito única. we need sort of E it's se a situação é worthwhile única, eu acho to que make an vale a effort pena to trabalharmos make dessa AI forma e garantirmos legislation que a more legislação, a user-friendly, inteligência more accessible. artificial, tudo So isso caminhe, não é, na welcome direção que back desejamos. to this OECD. Na OECD being OCDE, AI Data Observatory ou is no, o Observatório overall project de that we have Dados é um offered. dos projetos mais importantes que temos. Temos alguns outros. Peter, do you have a presentation? Você No, tem I a don't. Okay. apresentação? Não, não tem, não tem. Muito bem. So we have this AI incident and hazard Nós monitoring. temos A lot of um talk here about monitor de safety. riscos And de inteligência Stefan artificial, tends falando muito to também da segurança de tend to dados, fluctuate to e work on algo architect I mean que dimensions está on what's AI flutuando mais para a capable of. imaginação, né? O que a So inteligência thank you. artificial Here pode is nos what we're fazer? trying to collect Então, o que and tentamos prepare fazer? for Coletar dados, estarmos actual preparados information e on dar informações reais do what que incidents and hazards Quais são are. os incidentes, quais There's são os riscos reais? an AI data Então, nós tool coletamos uma série de ferramentas de dados, de repositories, IA, you repositórios de dados, softwares, known information about informações models and about conhecidas, AI tanto tools. de modelos We're públicos building como a modelos não context públicos of de IA. Nós vamos criar um success of índice de AI development sucesso across de various desenvolvimento de IA countries. em And vários we're países, collecting an index e of é a AI coleta também de um policies índice de by políticas de IA country, definidas por cada um dos governments offering países membros, o que o governo está AI fazendo, the como AI estão systems fazendo toda a supporting governabilidade da área along de with inteligência artificial. neural network LLMs Estamos and fazendo isso com as so LLMs, com For as example, redes neurais. hey, I'm interested in this Por particular exemplo, eu aspect of estou AI interessado neste development. aspecto específico de governança de Policies inteligência by artificial. countries, Você pode nos policies, dizer como tal país está abordando essas coisas, quais são os padrões comuns e como cada um deles age? regarding the data itself, Com relação so aos dados em AI si, covers a inteligência nearly 40 artificial countries, as I cobre mentioned. quase 40 países nesta We're busy iniciativa. collecting all of this data E from nós the countries. estamos We are coletando also dados some dos of the vários countries who are países, promoting the same alguns outros AI países que também promovem policies. os mesmos valores e políticas da inteligência artificial. And the thing is, E vejam, not all of these countries nem are providing todos the esses same AI países policies and oferecem o regulations. mesmo nível e a mesma This estrutura de also means dados. we're always sort of trying to balance Nós estamos between sempre tentando encontrar esse equilíbrio entre
Vamos apresentar só os dados, vamos alinhar todos os lados, dados e excluir aqueles que não combinam, ou vamos tentar alinhar os dados e os dados vão ser muito gerais, sem detalhes, ou vamos excluir países, ou temos uma outra opção. Talvez nós possamos melhorar os próprios dados, usando as ferramentas de IA, e com isso teremos insights mais valiosos. Os nossos desafios, portanto, são: em primeiro lugar, a IA tem desenvolvido-se muito rapidamente. O observatório que nós criamos há 2 anos não conseguiu escalar para o nível de dados e de coisas que tem acontecido ultimamente. Em termos desse projeto de monitoramento de incidentes, estamos fazendo há 1 ano, 1 ano e meio, e a escala aumentou o quê? 2 ordens de tamanho. Então, muito mais os projetos que nós tínhamos, as ferramentas que nós tínhamos, não dão conta. Então, muitas vezes nós dizemos que a IA é uma tecnologia disruptiva. Sim, fomos super impactados. Tivemos dificuldade em escalar realmente as coisas. Não temos recursos. Então, nós começamos com esse desenvolvimento de baixo para cima, nós tínhamos algumas poucas pessoas, e dissemos, são dados valiosos, vamos trabalhar com eles, vamos colocá-los online e ver se nós podemos extrair informações de valor a partir deles, fazer uma boa visualização, começamos a fazer alguns gráficos, criamos um website, registramos o domínio. E era realmente uma história de sucesso, mas sem tanta estrutura por trás. E com o aumento da velocidade, é cada vez mais difícil manter as coisas em funcionamento. Começamos a gastar cada vez mais tempo reunindo e apagando os incêndios aqui e ali, mantendo as coisas em funcionamento. Então, há cada vez menos tempo para fazer melhoria no sistema como um todo. Ficou cada vez mais estressante, acabamos perdendo 2 colaboradores super importantes, um colega da Síria e o Fábio, do Brasil. Decidimos, portanto, que era o momento de começarmos de uma forma mais organizada. O repositório em si, começamos com alguns dados a serem apresentados. Muito bem, aí começou a crescer. Depois nós criamos grupos de especialistas de várias áreas de políticas de IA. Então, no final, não eram só dados a serem apresentados, era mais do que isso. Era o grupo da OCDE e da IE determinando estratégias. Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Então, os dados e os projetos dos níveis técnicos acabavam tendo uma estratégia mais importante do que até a dos dados inicialmente. Então, hoje, é importante dizer, nós estamos caminhando para uma nova arquitetura, criada com a escala adequada. Queremos também ter tudo um pouco mais automatizado em termos do esforço humano necessário para adicionar mais pontos de dados e mantê-los. E, além disso, é muito mais fácil fazer a consulta e extrair dados, uma vez que nós temos uma estrutura mais bem organizada. Nós também queremos oferecer, por exemplo, buscas com vários pontos de dados específicos ao mesmo tempo. Há um dataset de todas as publicações acadêmicas, e talvez a pessoa tenha interesse em saber como as mulheres estão representadas na área de inteligência artificial em alguns países. Nós temos um outro dataset completamente diferente, empregos, como as mulheres estão representadas
no mercado de trabalho na área de inteligência artificial. Então, seriam datasets diferentes, e nós queremos criar uma infraestrutura em que é possível ter essas duas séries de dados combinadas numa única busca. Uma outra coisa é que nós queremos incluir IA na forma como as pessoas interagem. Nós queremos que a pessoa faça um prompt e tenha acesso a várias políticas de dados, ou perguntar, pode me mostrar um gráfico que mostra A ou B? Nós esperamos que o sistema possa apresentar um gráfico, mesmo se nós não fizemos a digitação imediata com a solicitação daquele gráfico. Coisas que nós não planejamos antecipadamente, mas que ainda assim seremos capazes de executar. Uma outra coisa é que nós queremos também continuar a oferecer valor para outros observatórios internacionais. No futuro, nós gostaríamos que os APIs sejam... Nós gostaríamos que eles passassem a ser abertos para que outros observatórios possam apresentar as suas buscas e usar estes dados. Assim, para concluir, eu gostaria também de dar os parabéns ao lançamento do Observatório Brasileiro, do Grupo OBIA. Eu fico super invejoso de vocês, porque vocês apresentaram um projeto excelente com suporte local, muito bem elaborado. Às vezes, eu sinto que na OCDE, nós somos ali um bando de guerreiros. Claro, nós estamos causando um grande impacto, mas nós não temos muito apoio, não. Então, eu reconheço aqui um trabalho, aqui em todo o mundo, esse trabalho que comprova que o que nós estamos fazendo é o caminho certo. Todos nós, o que estamos fazendo na OCDE e todos esses repositórios locais estão no caminho certo. Então, é muito bom poder estar aqui e participar deste evento. Parabéns. Parabéns pelo excelente trabalho. Thank you very much, Peter. Esperamos Obrigado, continuar Peter. Contando com o apoio da OCDE. Nos últimos 2 anos, tivemos a honra de tê-los aqui em nossos trabalhos e foi muito inspirador a experiência que vocês tiveram. Acho que talvez vocês sejam o irmão mais velho, né? E esperamos continuar com essa colaboração. Pedro, temos quanto tempo para perguntas? Alô? A gente tem 4 minutos da programação normal, mas com a possibilidade de estender por ter começado um pouco mais tarde também. Bom, a gente está sem... Não sei se tem alguma pergunta que vocês queiram fazer para os nossos convidados. Se não tem, como a gente já está bastante atrasado, eu queria pedir muito brevemente uma palavra final de cada um dos panelistas, né, sobre a oportunidade que nós temos. Né, acho que estamos todos na infância dessa vida de observatórios, né, todos jovens, e a oportunidade de cooperação, como que vocês veem, qual é, em uma ou duas palavras, qual grande oportunidade que nós temos regionalmente na América Latina e também globalmente? A começar pelo Rodrigo. Sim. I think there's... Eu acho que há 2 elementos aqui, na verdade, 3 elementos, que se mostram como uma ótima oportunidade e que temos visto através dos observatórios e também a partir do nosso centro. O primeiro deles é a oportunidade em se desenvolver
uma infraestrutura computacional na região, com base em energias renováveis. Há muita conscientização a respeito do consumo energético nos modelos superiores, de top tiers, e há duas formas de fazer isso. Primeiro, você move os dados ou a energia para o Globo Norte, e há uma grande oportunidade aí em desenvolver com base em carregados, com base DPO e de centros de dados que possam ser realizados na região com inteligência artificial verde. Existe, pegamos informações a partir do LinkedIn, porque não é um serviço regional para tal, e nós notamos que o nível de penetração relativa de habilidades de alfabetização IA, o uso do IA generativo diário, é bem semelhante entre aquilo que acontece no norte e no sul global. Por exemplo, é maior essa energia verde no norte do que no sul. Por isso, há uma boa oportunidade de se desenvolver habilidades de alfabetização sobre IA. A partir dessa alfabetização, você vai capacitar empresas a virem aqui para a América Latina para criar soluções generativas de IA. E depois seria a colaboração na área da pesquisa. A Amazônia ou a crise climática, ou outras questões globais, há muitos pontos comuns. Challenges, thank you. Ou melhor dizendo, desafios comuns, ele diz, que podemos pesquisar e desenvolver entre as comunidades de pesquisas. Podemos, sabe, trabalhar com eles através desses observatórios e depois podemos passar para a comunidade acadêmica que pode nos ajudar a alcançar isso, como, por exemplo, o projeto de Guacamaya na Colômbia, na Amazônia e outros projetos que provavelmente haja aqui no Brasil também. Mas não, sabe, trabalhar a partir do ponto de vista nacional, e sim a partir de uma perspectiva regional. Acho que isso, sim, seria uma ótima ideia, uma ótima oportunidade. Vou passar a palavra para o João Pita. Muito resumidamente, João, qual a sua visão sobre as oportunidades e como é que a gente pode olhar para frente na cooperação entre todos nós? Então, pegando na palavra do Rodrigo, definitivamente a capacitação para a criação de novos experts, né, em várias áreas de inteligência artificial, a definição dessa agenda de investigação que faz sentido e que nos vai mover no sentido certo, e a interligação entre resultados de investigação entre várias instituições, num contexto multi-stakeholder em que governo, a participação pública, instituições de investigação e empresas estão lado a lado de uma maneira mais construtiva para poder ter um papel participativo nessa construção que estamos a fazer juntos. Bom, professora Tânia, seus comentários finais. Yes, very briefly. Thank you again for the Você rapidinha, tá? Gostaria de agradecer mais uma vez pela oportunidade. E como já vimos, o futuro e o impacto social para a inteligência artificial e o desenvolvimento das mesmas inteligências artificiais está na compreensão e colaboração. A partir do que ouvimos hoje, eu acho que é muito gratificante saber que os pesquisadores estão muito bem aliados e estão, sabe, dando tom para a criação de uma melhor compreensão de uma inteligência artificial que tenha sustentabilidade e qualidade, e haja também critérios de performance também atendidos. Sem dúvida nenhuma, é essencial estabelecer vantagens a partir de uma abordagem determinista para reduzir os riscos e levar a tecnologia para atender uma sociedade mais justa e equiparada. E dessa forma, nós poderemos colaborar bastante com uma base mais sólida. Então, mais uma vez, agradeço pela oportunidade. Andy? Andy?
Bien, yo retomo un poco lo que comentaron los colegas, sí, totalmente que esas son las oportunidades. Comentaron los colegas, ¿no? As oportunidades que nós temos y un poco más con relación a alfabetización también. ¿Cómo nós podemos alcanzar eso? Que tanto nós falamos de ese empoderamiento cidadão, ¿no? Então, alfabetización es justamente el primer paso. Entonces, ¿cómo nós podemos hacer para que a cidadanía possa se apropiar dos direitos y possa conhecê-los? Y también, de cierta forma, verificar todas las cosas que nós temos ahí disponível. ¿Cómo podemos trabajar isso, como podemos ser partícipes nessa questão. E também retomo uma vez mais, com relação ao que disseram anteriormente, uma oportunidade bem importante é justamente fazer esta redução dessa regulamentação, tudo que nós entendemos do que nós estamos convencidos de que é o caminho, como nós podemos materializar isso. Então, nós estamos ali, às vezes, né, numa mesa de trabalho, ou uns dizem, ah, eu quero fazer assim, mas como que eu faço? E como nós podemos entender essa regulamentação que é proposta? Como que eu coloco isso nos meus projetos de inteligência artificial? Quais são os cuidados práticos que eu devo ter? Então, eu entendo que aí está uma grande oportunidade, porque nós precisamos aí diferentes planos, estratégias que estamos administrando em âmbito regional, nacional. Então, todos nós concordamos que nós precisamos trabalhar em termos de governança, capacidades, neste sentido, com relação às pessoas, às organizações, e toda a infraestrutura, mas é isso, a oportunidade está justamente na ciência, como nós podemos fazer com relação à sinergia, a esses espaços. Então, como nós colocamos isso entre todos os países, como podemos gerar esses espaços e sinergia, principalmente com relação a esses países? Então, essa é a principal oportunidade, ou seja, usar aí essa desculpa da inteligência artificial para poder nos desenvolver dessa forma e trabalhar em conjunto nessas coisas, construir cada vez mais, e certamente isso será para o bem de todos. Então, não só em termos de eficiência, mas também na qualidade do que nós fazemos, questões de democracia também. Então, essa é a base, eu acho que o mais importante, essa oportunidade que a inteligência nos proporciona neste momento. Resumidamente, seus comentários finais. If we want to govern something, we need to understand. Se quisermos governar alguma coisa, é necessário entendê-la. Se quisermos, e para entender, é necessário medir, certo? Como já foi bem dito aqui, não podemos controlar algo que não é mensurável, certo? Então, estamos nesse novo espaço de novas coisas que nós não temos a menor idade de como serão daqui a alguns anos. Então, provavelmente, será necessário desenvolver novas formas de medidas, tá? E cabe a nós nos alinharmos e pelo menos ter os mesmos sistemas de medida empregados no globo da inteligência artificial da qual faremos parte, certo? Então, acho que há muito espaço para colaboração e o futuro vai nos trazer muitas novidades que ainda não vislumbramos. Tem aqui algumas coisas comuns nessas falas, né? Colaboração, desenvolvimento de habilidades, de capacidade, de intercambiar estudos e pesquisas, né? E, sobretudo, conhecer, como diz o Peter, a gente tem que conhecer esse fenômeno, ele é grande demais para que a gente possa abarcar de forma isolada, de forma que eu espero, sinceramente, que daqui a um ano possamos estar aqui novamente vendo os progressos, né? Nesta cooperação, que eu acho que é a natureza do nosso observatório. E também espero que no próximo ano, a professora Tânia e o João Pita possam estar aqui no Brasil para que a gente possa ter esse intercâmbio de ideias e troca de experiências pessoalmente. E com isso, em nome do NIC.br e do OBIA, eu gostaria de sinceramente agradecer cada um de vocês, porque todos vocês e suas organizações foram, em alguma medida, inspiração para nós. Né? Algumas dessas instituições aqui representadas são parceiros de muito longa data, como a GESIC, a OCDE, né? Mais recentemente, CENIA, o OBVIA do Canadá, de forma que sintam-se abraçados e com um agradecimento muito especial pelo papel que vocês tiveram como inspiradores para o OBIA brasileiro.
Então, mais uma vez, muito obrigado pela generosidade de compartilhar e espero que nós possamos crescer juntos. Somos crianças, estamos na infância e que a gente possa, daqui na adolescência e depois na vida adulta, olhar para trás e ver esses momentos como um momento importante para o nosso futuro. Muito obrigado e obrigado a todos vocês que ficaram aqui até agora. Passo a palavra para o Pedro. Queria agradecer ao painel pelas excelentes exposições. E informar que agora nós teremos nosso intervalo de almoço e voltaremos às 14h30 pontualmente com as contribuições e insights do Advisory Board, OpenAI, da ONU. Muito obrigado pela presença e nos vemos em breve.